Bem-vindos à nossa meditação holográfica de hoje. Nossa reprogramação mental hoje é extremamente transformadora. Então se prepare, feche o olho, respira fundo, já sinta energia fluindo, simplesmente se posiciona em silêncio, não precisa pensar em nada, que eu vou te conduzir para algo incrível. Eu sou Elaine Ourives, sou a sua treinadora mental. Agora, minha função aqui é mudar a tua vida, mudar essa história que está aí dentro, mudar a tua vibração, mudar todas as estruturas daquilo que você está vivendo até agora. Preparado? Então, bem-vindo. Bem-vindo ao Clube do Co-Criador Quântico, o seu mundo de infinitas possibilidades. Aqui, você é o dono da sua vida. Como dono da sua vida, você é capaz de mudar e alterar a realidade que você está vivendo agora. Vamos lá?
Essa foi a nossa prática de hoje. Gratidão por fazer parte do maior clube quântico do mundo. Se você gostou desse vídeo e quer se aprofundar nesse assunto, eu tenho mais duas sugestões incríveis para você assistir que vão fazer muitas fichas caírem aí do outro lado. É só clicar em cima de um dos vídeos e aproveitar. Eu te vejo no próximo vídeo. Um beijo de luz. Amo você!